Igreja Cristã Maranata está presente em nações de todos os continentes do planeta. Igrejas de países nas três Américas, Europa, África, Ásia e Oceania, conectadas pela mesma doutrina, pela direção do Espírito Santo de Deus e unidas pela Palavra Viva. Todas as partes do mundo participam de um mesmo culto, em conjunto, no mesmo corpo e no mesmo espírito. Através do sistema de transmissão, os membros da Igreja Cristã Maranata de todo o planeta vivem um momento de unidade e comunhão, como viveram os hebreus na saída do Egito e os discípulos com o Senhor Jesus na véspera de sua morte na cruz do Calvário. Pessoas de todas as partes do mundo têm sido alcançadas pelo Evangelho Eterno e pela mensagem da breve volta do Senhor Jesus. Eu saúdo todos vocês que nos assistem com a paz do Senhor Jesus. Nós somos a Igreja Cristã Maranata e estamos começando agora mais uma edição de um programa feito especialmente e com todo carinho para você e sua família. Este é o programa anunciando o Evangelho Eterno. Seja muito bem-vindo ao nosso conteúdo de hoje. Eu já quero te alertar que em todos os quadros do programa de hoje, vamos abordar temas direcionados ou ligados à doutrina bíblica com linguagens para todas as idades. É comum, todas as vezes que citamos as expressões igreja fiel e igreja infiel, que alguém pense que se trate de determinados ou de um determinado grupo religioso ou denominação chamada cristã, mas que não seguem as doutrinas bíblicas. Bem, de fato, isso até existe. Mas nós precisamos entender o que o Espírito Santo quer nos ensinar sobre a diferença entre igreja fiel e igreja infiel quando nós identificamos na Palavra de Deus essa distinção de maneira muito clara. Primeiro, porque a salvação é individual. A salvação é pessoal. A Bíblia, a Palavra de Deus, afirma que cada um dará conta de si mesmo a Deus. Então, nós não podemos aplicar essas duas condições opostas apenas para um grupo de pessoas. Mas cada um deve estar atento para identificarmos em nós mesmos os sinais de que realmente somos membros da igreja fiel e assim termos a certeza da salvação. No programa de hoje, no quadro Lições do Manaim, estaremos eu e o pastor Daniel Moreira e vamos trazer uma novidade. A partir da edição de hoje, teremos sempre um pastor convidado para participar conosco aqui no estúdio e para fazer comentários acerca dos temas que abordaremos. E nós vamos conversar hoje, e já temos conversado, sobre o livro de Cantares de Salomão, especificamente o que é igreja fiel, o que é igreja infiel e quais são os juízos estabelecidos por Deus na palavra sobre a igreja infiel. Em seguida, no quadro Organização e Método, a doutora Késia Nunes abordará o aspecto da segurança dos nossos filhos quando usam os recursos digitais. Já no quadro Perfeito Louvor, a tia Janaína Zumac
vai continuar ensinando o louvor Eu Clamo, Eu Oro, hoje para a meia-lua. E na aula para as crianças, intermediários e adolescentes, a professora Carla Figueiredo abordará o tema A Grande Festa. Assista agora ao quadro Lições do Manaí. E agora nós estamos começando o quadro Lições do Manaí, este quadro que é apresentado todas as semanas e que aborda, trata dos assuntos que são trazidos na nossa Escola Bíblica Dominical, ou seja, aquilo que foi apresentado na última Escola Bíblica Dominical, nós, a cada semana, conversamos um pouco aqui, expandimos o assunto, trazendo outros textos da palavra. E aqui comigo, nesta noite, está o pastor Daniel Moreira. Daniel, a paz do Senhor, seja bem-vindo. Paz do Senhor, Sérgio. Paz do Senhor a todos, queridos. E hoje nós temos, Daniel, uma visita, aliás, um convidado mais do que especial. Ilustre, né? Ilustre, que participa, a igreja já conhece muito, que está todos os domingos na Escola Bíblica, e hoje está aqui conosco o pastor Gilson Souza, a paz do Senhor. A paz do Senhor, Sérgio, a paz do Senhor, pastor Daniel, uma bênção muito grande poder estar aqui, a paz do Senhor a todos os irmãos e amigos que estão participando conosco dessa programação nossa de hoje. Glória a Deus, vamos em frente, né, Sérgio? Amém. Glórias a Deus. E nós sempre começamos o programa trazendo algumas participações. Como é que isso funciona? Está aqui na nossa tela um código, um QR Code, e se você apontar a câmera do seu celular para esse QR Code, você vai ser direcionado para um número do WhatsApp e lá você pode nos enviar uma mensagem em texto, uma mensagem em vídeo, falando a respeito do programa, da sua experiência, até enviando alguma sugestão. E nós vamos ler, nesta ocasião, duas participações em texto e depois vamos passar dois vídeos. A primeira participação em texto é de Walter Reis Muniz, de Itabuna, da cidade ou do estado da Bahia, cidade de Itabuna, que diz assim: o programa é, para mim, um alimento forte que tem nutrido minha alma, trazendo-me um grande benefício espiritual. Glória a Deus. Que maravilha, porque o que nutre a alma é a palavra, a doutrina, não é isso? É, exatamente. Né? Uma coisa é o intelecto, né, Gilson? É. Outra coisa é a alma, né? A palavra revelada alimenta a alma. E o detalhe é que, como ele diz, né? Alimento forte, ou seja, nutre a alma, né? Alimento forte é aquilo que sustenta, né? E a nossa vida espiritual precisa realmente ser sustentada por aquilo que é o alimento da palavra de Deus, né? Glórias a Deus. Amém. Outra participação veio de Cassiano Peçanha, do sul do Brasil, Santa Catarina, cidade de Joinville, e ele diz: o programa é conteúdo substancial para nossos corações, nos fortalece, orienta e alegra. É notória a ação do Espírito Santo e assim vamos caminhando firmes rumo à eternidade. Glórias a Deus, obrigado ao Cassiano e ao Walter pelos textos enviados, as mensagens em texto. E agora, dois vídeos. Um de Francilene, de Santa Cruz da Serra, estado do Rio de Janeiro, e o outro de Silviane, de Fortaleza, Ceará. Vamos assistir. A paz do Senhor Jesus. Me chamo Francilene Leal, sou da Igreja de Santa Cruz da Serra, no Rio de Janeiro, do pastor Anderson da Silva. Quero relatar a minha experiência que tive com o programa Anunciando o Evangelho Eterno. Há quase um ano estudando o livro de Cantares, tenho visto o quanto isso tem sido enriquecedor para mim e para minha família, que nós temos aprendido e temos tido consciência dos dias em que estamos vivendo e sabemos que muito breve se dará a volta do nosso Senhor Jesus. Também quero rapidamente daqui relatar uma experiência que tive neste último final de semana. Sou voluntária no Manaim de Pedro do Rio e trabalho na Copa.
E um pai que levou pela primeira vez uma criança com acessibilidade, ele havia esquecido a chocolatada da criança, nos procurou e perguntou se nós podíamos ajudar, pois a criança não tomava café com leite. Daí, eu sabendo que havia uma irmã que tinha esse achocolatado, fizemos, demos, e ele tomou e nos agradeceu. E o pai, muito admirado, me procurou e disse: o meu filho nunca falou com estranho, e eu estou admirada como que você conseguiu comunicar com ele. Você tem criança com acessibilidade ou trabalha com essas crianças? Eu disse: não, tudo que eu sei e tudo que eu aprendi foi no quadro Organizações e Métodos, que está dentro do programa Anunciando o Evangelho Eterno. E ele falou: olha, a partir de hoje eu também vou assistir. A todos, a paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Meu nome é Silviane, eu sou da igreja do Parque São José em Fortaleza, Ceará, do ministério do pastor Adeilton. E eu quero falar da minha experiência com o programa Anunciando o Evangelho Eterno, que sempre que eu assisto, alcanço grandes revelações que esse programa traz, a palavra revelada, onde nós podemos não só ouvi-las, entender, alcançar, mas vivenciarmos, trazer para as nossas vidas, porque tem sido uma palavra trazida com muita graça, com muita autoridade. E por isso esse programa tem sido assim, de grande importância para nós. Né? Temos vivido grandes experiências através desse ensino. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Glórias a Deus. Obrigado mais uma vez ao Walter, ao Cassiano, e também a Francilene e Silviane pelas mensagens enviadas. Continua aqui o nosso QR Code. Você também pode participar. Para nós é sempre uma alegria, uma edificação, receber a sua mensagem. Sérgio, lembrando que muitos devem estar se preocupados, não é? Cadê o Josias? Cadê o pastor Josias, né? Hoje, infelizmente, ele não pôde estar, né? Mas é breve verdade. Estará de volta. Deus quiser, na próxima semana, por certo, estará conosco. Nós estamos aqui tentando dar conta, né, Gilson? Um desafio para nós que estamos enfrentando aqui hoje, né? Fazer a programação sem o pastor Josias junto, né? Mas amém. Mas amém. Vamos entrar agora no nosso assunto. Há quase um ano, nós estamos debruçados sobre o livro de Cantares, e quanto mais nós estudamos, mais revelações aparecem. Mais o pão se multiplica. Mais o pão se multiplica. Vai sendo descortinado. E eu quero trazer para vocês, primeiramente, comentarem o seguinte aspecto. Volta e meia, aliás, constantemente, nós usamos as expressões igreja fiel, igreja infiel. Nas últimas semanas, nós temos falado muito sobre a igreja infiel, as consequências para ela, aquilo que ela não observou. E pode ser, Gilson e Daniel, que muitas pessoas ainda não tenham o entendimento do que significa igreja fiel e igreja infiel. Eu queria que nesta abertura vocês fizessem uma consideração sobre isso. Bem, é preciso ficar bem entendido, queridos, a diferença entre igreja infiel e igreja fiel. Inicialmente, impõe deixar bem claro que a expressão igreja não se refere a uma denominação ou alguma organização religiosa de forma particular. Igreja significa povo. Então, com relação à igreja fiel e infiel, a igreja fiel, então, é um povo eleito. Esse povo adquiriu o direito sacerdotal através do sacrifício do sumo sacerdote, o Senhor Jesus, um povo santificado pelo poder do sangue de Jesus. Amém. Pastor Gilson, o que você pode nos falar também sobre esse entendimento do que é igreja, primeiramente,
e essa distinção de igreja fiel e infiel, complementando um pouquinho do que o Daniel disse. Muito bem, é um aspecto muito interessante, né, a gente comentar sobre isso, porque, na verdade, quando nós falamos de uma igreja fiel, estamos falando de tantos quantos se consideram, são servos de Jesus Cristo e são fiéis a Ele, né? Fiéis à palavra dEle, obedientes à palavra de Deus. Então, o servo do Senhor, o crente em Jesus, quando ele é fiel àquilo que o Senhor está determinando, aquilo que Deus fala com a vida dele, ele é obediente. Então, na verdade, ele está na posição de uma igreja que nós chamamos de igreja fiel. Agora, o que é uma igreja infiel? Uma igreja infiel é muito interessante esse aspecto, por quê? A palavra igreja infiel trata-se de uma igreja que já conheceu a verdade, já teve experiência com a verdade. Tanto é que é a igreja, mas que, né? Tanto é que é a igreja, exato. É como algumas passagens das Escrituras, né? Nós pegamos, por exemplo, a passagem da parábola das 10 virgens. Elas eram, elas saíram ao encontro do esposo, todas elas tinham ali uma posição de as vestes eram iguais, todas tinham candeia na mão, mas num determinado momento houve alguma coisa que tornou ali uma parte delas como representando uma igreja infiel. Deixaram de ser prudentes, deixaram de levar o azeite na candeia. Então, essa condição de não atender aquilo que era determinado as tornou infiel. Mas elas começaram fiéis. Então, é fiel, mas tornou-se infiel, né? E a palavra, Gilson e Sérgio, ela mostra de forma clara, patente, transparente, bem tônico mesmo, que só existem duas igrejas. Uhum. Embora existam milhares de denominações, mas biblicamente é só duas igrejas. A igreja fiel e a igreja infiel. Assim como também homens na Bíblia que são citados. Homens que agradaram a Deus e homens que não agradaram a Deus. Amém. Então, eu creio que, então, uma grande lição disso tudo é nós que temos ouvido as revelações, a palavra do Senhor, o Espírito Santo se manifestando de maneira tão veemente, é nós vigiarmos, vivermos para que sejamos parte da igreja fiel. Porque não basta ter Bíblia, não é suficiente, como a palavra diz, dizer Senhor, Senhor, mas tem que fazer a vontade do Pai. E a palavra diz, né, Sérgio? Ser fiel até a morte. Amém. E dar-te-ei a coroa da vida, que é a vida eterna. Amém. Pedro, o apóstolo Pedro, na sua primeira carta, no capítulo 2, verso 9, fala da igreja fiel, mostrando, assim diz, mas vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido, para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Que maravilha a maneira como Deus vê a igreja fiel. É, a igreja fiel tem a sua recompensa, o seu galardão, as suas promessas bem estabelecidas e definidas na palavra, não é isso? Amém. Glórias a Deus. É verdade. Podemos até nos lembrar, por exemplo, da parábola que o Senhor Jesus contou, né, em Mateus capítulo 25, verso 23, né, que é a parábola do servo vigilante. Isso. Quando ele disse, né, o senhor dele, do servo, disse, bem está, bom e fiel servo, sobre o pouco, né, foste fiel, sobre o muito te colocarei. Então, essa característica de fidelidade, né? É, que já está aqui. Ah, já está aqui, projetado, isso, o versículo, é isso mesmo. Então, o servo fiel, ele tem como... É claro que ele é abençoado em tudo aqui nesta vida, mas a sua maior recompensa é entrar no gozo do seu Senhor, e esse gozo é o quê? A vida eterna, vida é o céu. Eterna. É interessante, né, Gilson e Sérgio, sim. Sobre o pouco foste fiel. O pouco.
O que é esse pouco? Essa vida aqui, porque ela é passageira. Ela é passageira. Mas sobre o muito te colocarei. Amém. O que é o muito? O muito é a vida eterna. É a vida eterna. Glória a Deus. Ah, é o tudo. É o bendito seja o Senhor. Aleluia. Amém. Agora, tem um versículo lá em Cantares, no capítulo 5, aliás, os versículos 2 e 3, que nós já vamos projetar aqui. E esse texto mostra algumas marcas ou características da igreja infiel, daquela que um dia teve uma experiência, uma bênção, mas se afastou de Deus. Eu vou ler o versículo e depois vocês vão comentar. Diz assim: eu dormia, mas o meu coração velava. Eis a voz do meu amado que estava batendo. Abre-me, irmã minha, amiga minha, pomba minha, minha imaculada, porque a minha cabeça está cheia de orvalho, os meus cabelos das gotas da noite. Já despi as minhas vestes, como as tornarei a vestir? Já lavei os meus pés, como os tornarei a sujar? Eu queria que vocês comentassem especialmente essas expressões que estão destacadas. Pode começar por você, Gilson. Sim, seria muito bom a gente observar, né, nessa expressão do texto. A primeira expressão que nós vemos nessa situação, eu dormia, então está relacionada naturalmente a uma situação de acomodação, ou seja, um comodismo espiritual, né? Depois, a outra expressão, que é quando o Senhor fala, a minha cabeça está cheia das gotas de orvalho, ou seja, é uma oferta, o Senhor está oferecendo algo da parte dele. Mas essa igreja infiel, ela recusa isso, rejeita isso, porque ela diz assim, eu já despi as minhas vestes. Que vestes? As vestes sacerdotais da igreja, as vestes relacionadas à salvação, né? Porque a veste fala da salvação. Então é a igreja que já não valoriza mais a salvação. Já lavei os meus pés, como tornaria a sujar? Os pés, eles falam da preparação do evangelho, ou seja, eles falam de evangelização. Então é a igreja que não evangeliza mais. Então essas são exatamente as posições, né, vamos dizer assim, de rejeição de uma igreja infiel, que caracteriza, portanto, o que é uma igreja infiel. Então, Gilson, será que nós poderíamos dizer que essa rejeição da igreja infiel à doutrina, porque, como você falou há pouco, a cabeça é o governo do corpo. Então, os cabelos falam dos pensamentos. Pensamentos. Mas eles estão cheios do orvalho. Então, os pensamentos do cabeça, que é o Senhor Jesus, é a doutrina. Amém. É aquilo que está na mente dele. Na mente dele. Essa doutrina revelada é que vai governando esse corpo. Mas, como o texto diz, eu dormia. É. Então, poderíamos dizer que em função dessa acomodação, desse comodismo, essa igreja, então, rejeita a doutrina, ela não tem mais compromisso com a salvação, porque ela tirou os vestidos. Ela recebeu tudo isso um dia. Recebeu tudo. Ela teve tudo nas mãos. Mas não valorizou. Como você falou há pouco também, não tem mais o compromisso da evangelização. Da evangelização. Isso tudo pode ser o resultado desse comodismo? É, sem dúvida, essa condição dizendo eu dormia, ela vem acompanhada, inclusive, de uma justificativa. Sim, mas o meu coração velava. Que coisa, hein? Então, as desculpas, elas vão existir. A pessoa vai dizer, não, mas peraí, mas afinal de contas eu ia para a igreja, afinal de contas eu era crente. Eu não me esqueci seminário, do hino, daquela pregação. Isso, então... Eu tinha minhas Bíblias. Tinha minha Bíblia. Então, isso é a desculpa, né? Porque a palavra de Deus diz que muitos chegarão para o Senhor e dizem, Senhor, em teu nome fizemos isso, em teu nome fizemos aquilo. Amém. Né? Mas é uma condição de rejeição. E quando a gente fala do eu dormia e do comodismo, isso é algo muito amplo, porque é o oposto daquele que serve ao Senhor no seu sentido mais abrangente. Porque aquele que serve a Deus, ele não vai dormir. Senhor, estou aqui de pé.
A palavra diz, põe-te de pé e falarei contigo. Então ele está de pé. E a palavra enfatiza, né? Vigiai. Vigiai. É. Então o momento é de vigilância. Vigilância, não de dormir. Exato. É. Então o servo de Deus, aquele que quer a bênção, ele está a todo tempo renunciando à sua vontade, à sua carne, e deixa o Espírito Santo governar. É verdade. Agora, dentro do que vocês falaram, eu vou pedir um versículo aqui, em 2 João, capítulo 1, verso 9, que fala exatamente da doutrina e da necessidade, não somente de conhecer a doutrina ou de vivê-la por um período, mas é fundamental perseverar na doutrina. Diz assim, todo aquele que prevarica, ou seja, deixa de fazer aquilo que lhe é necessário, que lhe é imposto, e não persevera na doutrina de Cristo, não tem a Deus. Aí o oposto, quem persevera na doutrina de Cristo, esse tem tanto o Pai como o Filho. Então a ordem é permanecer na doutrina. É, a ordem é a perseverança, é a vigilância. O momento profético que nós vivemos é de vigilância e de perseverança também. É o que o texto diz, né? Todo aquele que prevarica, você explicou, e não persevera na doutrina, olha assim, é muito sério isso, né? Não tem a Deus. Né? Ele pode ter até um título de evangélico, né? Ou de cristão, mas se ele não persevera na doutrina, agora, quem persevera na doutrina de Cristo, esse tem tanto o Pai como o Filho. Glória a Deus. Né? É muito patente, muito claro, né, o texto da palavra. É Amém. Há até um relato no livro de Atos dos Apóstolos, nesse capítulo 2, verso 42, né? Que a igreja perseverava na doutrina dos apóstolos, na comunhão, na oração, no partir do pão e na oração, né? Todos os dias no templo. Todos os dias no templo. Ou seja, todos os dias na comunhão do corpo. É bem verdade que nós não podemos estar, literalmente falando, não estamos no templo físico. Isso. Né? Nós temos os cultos, nós vamos, mas nós estamos a todo tempo ligados na comunhão, nas orientações. E hoje, com a tecnologia, não é verdade? Você está em casa, você foi às vezes até o culto, mas vamos lá, um dia não teve culto, você não pôde ir, mas tem o culto do YouTube, você tem, no nosso caso específico desta obra, um arsenal de conteúdo revelado, profético, um no celeiro, nosso canal no, né, YouTube. É um celeiro, né? Ou seja, você está perseverando na doutrina. É. Eu até, por sinal, uma experiência, né? Eu recebi um conteúdo cortado de uma mensagem nossa, de um pastor nosso no Manaim. E estão fazendo muito isso agora, né, no nosso meio, de pegar aquele conteúdo da parte assim, mais assim, enfática da mensagem e distribuir, porque é rapidinho. Então, isso. As pessoas que não têm muito tempo para ler. Shorts. Uns shorts, exato. Olha, aí passei aquilo para uma irmã e ela tinha assistido aquela mensagem lá ao vivo, no dia. E ela recebeu uma bênção, porque foi uma mensagem que, quando ela recebeu lá, ela ficou tão quebrantada que meia hora depois do culto ela estava chorando ainda. Glória a Deus. E com aquele pedacinho... Aquele pedacinho, aquilo reviveu tudo novamente. Maravilha. Amém. Agora, ainda naquele versículo anterior de Cantares, uma expressão final diz, já lavei os meus pés. Você até mencionou, Gilson, quem não tem compromisso com evangelização, por outro lado, acrescentando, quando a pessoa caminha e trazendo para aquela região... E aquele tempo, não era? Ninguém caminhava de botinha, né? De meia. Não, eram caminhadas exaustivas em terrenos dificílimos. Então, no seu caminhar, você sujava os seus pés. Empoeirava. Era a evidência de que você estava caminhando. Então, nós podemos também, profeticamente, trazer... Esse ponto de que lavar os pés é ter deixado o caminho. Essa é a posição da igreja infiel. Eu até me lembrei, na domingo, justo na EBD, quando foi abordado, já lavei os meus pés,
Eu me lembrei de Pilates, né? Lava as minhas mãos. É, a pessoa não tem compromisso. Faz o que quiser. Seja, é, tô... A pessoa não tem compromisso, né? É. Ela não tem mais responsabilidade. Então, a igreja fiel abandonou o caminho. A infiel. É. A infiel. A igreja desculpa, infiel. A infiel, né? É, abandonou. Abandonou, ela não tem mais compromisso. Já lavei os meus pés, né? Já não tem mais compromisso, não tem mais responsabilidade, não tem mais interesse. E até um texto, né, Sérgio, parece que na carta de Judas, né? Que... É verdade. Eu vou ler aqui, depois vocês vão comentar. E até podia contextualizar que Judas foi esse, como é que essa carta veio. Mas vamos lá. Vou ler na sequência os versículos 4 e 8 da carta de Judas, que tem um único capítulo. Diz assim, porque se introduziram alguns que já antes... estavam escritos para este mesmo juízo, homens ímpios, que convertem, ou seja, que mudam em dissolução a graça de Deus e negam a Deus, único dominador e Senhor nosso, Jesus Cristo. E no 8, e contudo também estes, semelhantemente adormecidos, contaminam a sua carne e rejeitam a dominação e vituperam as autoridades. O que vocês podem falar sobre isso, sobre essa carta? É, na verdade, ela dos primeiros versículos, né? Judas faz questão de... Quando, aliás, falando sobre Judas, né? Que é o autor da... Que é o escritor, né, da carta, o autor é o Senhor, né? Amém. Então, esse Judas, ele é chamado ali, ele se intitula como irmão de Tiago. E, na verdade, Tiago e Judas ali são dois irmãos que o Senhor Jesus tinha, né? Ok. Que estão lá relatados em Mateus capítulo 13, versos 53, 54. Cita os nomes deles lá. Para ficar claro que não era Judas Iscariote. Que não era Judas Iscariote, exatamente. Okay. Então, ele faz questão de dizer que essa carta era uma forma de batalhar pela fé. Amém. E o batalhar pela fé está exatamente dentro do contexto desses dois aspectos que foram grifados no verso 4 e no verso 8. A questão de quando diz adormecidos contaminam a carne, significa... E o 4, que fala de quatro, converter em dissolução a graça de Deus. Converter em dissolução a graça. Então, a batalha da fé, ela consiste no sentido de preservar aquilo que está cá dentro. Não deixar o que está lá fora entrar para contaminar o que está cá dentro. Isso é que é a batalha da fé, né? Porque ele fala batalhar pela fé, né? A exortação de Judas, né? E esses dois aspectos na verdade, aí... é uma guerra mesmo. É uma guerra, exatamente. Adormecidos, quer dizer, estão dormindo, né? Eu dormia, mas dormia. O meu coração veio lá. Ou seja, a desculpa que não vai ter lugar, que não vai encontrar guarida no Senhor. Não tem argumento. Não tem argumento. Amém? Agora, nós estamos quase encerrando. Apesar de Josias não estar aqui, Daniel, não. A gente está vigilante quanto ao tempo. Mas... nós vamos aqui ler um último versículo que mostra a consequência para a igreja infiel. Porque nós estamos mostrando de maneira muito clara o que é a igreja infiel, o que caracteriza, quem faz parte da igreja infiel, mas é fundamental todos termos ciência do que são os efeitos, os juízos sobre o infiel, que está aqui em Mateus 25, 41, que diz, então dirá também aos que estiverem à sua esquerda, apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno, preparado para o diabo e seus anjos. É uma palavra muito séria, não é? É muito sério, né? É um juízo. Principalmente se tratando também, né, de que nós estamos falando de o que é uma igreja infiel, né? Que destinação triste, né? Para uma igreja infiel desse julgamento, né? Que teve toda a oportunidade. Teve toda a oportunidade. Teve toda a oportunidade, teve à disposição dela Pentecostes, né? Os dons, a palavra, a doutrina, a revelação, o profético, os mistérios, o louvor, os dons espirituais, para no final ouvir uma palavra dessa é muito triste, né? E aqui mostra uma eternidade sem Deus. Isso. Em rápidas palavras, Gilson, e o que é viver a eternidade com Deus? Bom, existem duas expressões interessantes relacionadas a essa destinação da eternidade,
que é a expressão gozo eterno e tormento eterno. Amém. O que é gozo eterno? É eternidade com Deus. O que é tormento eterno? É eternidade sem Deus. E no gozo eterno é porque não vai ter mais lágrima, não tem choro, a morte já não mais existirá, vai ser um banquete, uma ceia celestial eterna com o Senhor. Glórias a Deus. Glória a Deus. Bem, nós estamos chegando ao final. Este é o momento que sempre nós trazemos aqui uma palavra, um fechamento de tudo aquilo que nós conversamos. Eu vou pedir aqui, Daniel, que dê essa palavra final. Queridos, Deus é fiel. E pela fidelidade dele foi cumprida a promessa instituída desde o Velho Testamento de enviar o Salvador ao mundo, seu Filho Jesus. Também, pela sua fidelidade, foi derramado o Espírito Santo. Da mesma forma, fiel à sua palavra, em breve, muito breve, o Pai enviará o seu Filho para arrebatar a igreja fiel. E o que Deus quer de mim? O que Deus quer de nós? Que sejamos fiéis e vivamos como membros não de uma organização religiosa, mas de um corpo vivo e fiel a ele até o nosso chamado. Amém. Glórias a Deus. Muito bem. Está aparecendo agora na tela um outro QR Code. É diferente do primeiro. Este agora é para você participar e nos ajudar a fazer o próximo programa. Ou seja, você vai apontar a câmera do seu celular para este QR Code, vai ser da mesma forma direcionado para um WhatsApp, o seu celular vai ser direcionado e vai aparecer uma questão, uma proposta que está dentre aquelas perguntas da Escola Bíblica, uma delas, para você nos ajudar no conteúdo do próximo programa. E nós tivemos respostas da semana passada para apresentar hoje, que nos ajudaram na realização deste programa e eu vou ler duas. Só um minuto, Sérgio, é bom reforçar aqui, né? Que essas dezenas, centenas de respostas que recebemos, nós lemos todas elas e elas contribuem, como você já explicou, para a pauta do programa, para o conteúdo. Inclusive, pessoas já testemunharam, não é, Sérgio, que nessas respostas que você vai ler daqui a pouco, dúvidas de outras pessoas foram respondidas. Amém. Glórias a Deus. Bem, uma resposta ou um comentário vem de Oscar Vega, de Buenos Aires, na Argentina, que disse, profeticamente, falando do lá de Cantares, daquele texto que nós lemos, isso, aponta para a igreja infiel que não está atenta ao tempo que vivemos, que é o tempo do breve. Ela já tirou a túnica da salvação e está descompromissada com a evangelização, ou seja, já despi as minhas vestes. Lavei os meus pés. Já lavei os meus pés. Muito bom. Da mesma linha, Maria da Luz, de São Luís do Maranhão, responde agora sobre um outro aspecto do mesmo versículo, daquele pedacinho do orvalho. E ela diz, uma igreja infiel que se acomodou, perdeu o compromisso com a eternidade. O texto, A Minha Cabeça Está Cheia de Orvalho, fala do governo do Senhor Jesus sobre a igreja fiel através da doutrina. Já a igreja infiel não dá mais valor à palavra revelada. Que comentários construtivos, não é isso, pastor Gilson? Né? Isso, né, Gilson? Assim, comprova o resultado da escola bíblica. Isso comprova o resultado da escola bíblica em razão da forma como os irmãos contribuem e reforçam para nós, né, o conteúdo do estudo, né? Amém. Glórias a Deus. Bem, nós estamos chegando ao fim de mais uma edição do Lições do Manaim. Quero aqui agradecer a presença do pastor Daniel,
Pastor Gilson, nosso convidado especial, já está convidado para outras edições. É sempre muito bem-vindo. Pai do Senhor Sérgio, Pai do Senhor Gilson, Pai do Senhor a todos queridos. Pai do Senhor Sérgio, Pastor Daniel, a paz do Senhor a todos, muito obrigado. Glórias a Deus. Nós vamos agora passar em seguida para o quadro Organização e Métodos. E nós temos apresentado nesse quadro uma série com o título A Educação dos Filhos na Era Digital. E hoje a doutora Késia Nunes vai abordar este tema, mas com foco em algo que tem sido objeto de preocupação cada vez maior para os pais, que é a segurança dos nossos filhos. Assista agora. Nós cumprimentamos a todos com a paz do Senhor Jesus. No mês de junho, vamos permanecer abordando o tema Educação dos Filhos na Era Digital, com foco na segurança. Temos alertado a respeito do impacto do uso de telas de modo desmedido. Como divulgamos com essas reportagens e relatórios de pesquisa, temos tratado do uso excessivo que compromete a saúde física, cognitiva e motora, com sérios impactos na aprendizagem e na vida emocional. Neste episódio, nós vamos tratar do uso sem supervisão e sem seleção, o que compromete as relações sociais, as noções de verdade e, especialmente, a segurança dos nossos filhos. Como temos dito, nosso interesse não é tratar a tecnologia como problema, mas cuidar dos usos que temos feito. E, por isso, destacamos 5 elementos que merecem a nossa atenção. O primeiro são os jogos eletrônicos online. Nossos filhos estão sujeitos à aproximação de qualquer um em plataformas virtuais. E é comum adultos se passarem por crianças e nossos filhos perdem o parâmetro de veracidade nas relações vividas. Neste ambiente tão lúdico, uma mãe nos contou que a filha, com 9 anos, estava em um jogo eletrônico como esse. E uma pessoa se aproximou, sugerindo que podia ser seu namorado, convidando a menina para matar aula. E a criança não contou para sua mãe, mas para uma amiga, que muito preocupada falou com a mãe dela. Assim como fez essa mãe, além de muita conversa, é cuidadoso restringir o uso em horários com a sua supervisão e também orientar os filhos a brincar apenas com os amigos, além de não usar o seu nome próprio na sua identificação na plataforma do jogo. O segundo elemento são os aplicativos de comunicação. Em recente reportagem de um programa de TV de circulação nacional, tivemos conhecimento sobre os usos criminosos feitos por uma plataforma de comunicação. São vídeos e conversas em grupos específicos comprometidos em levar crianças, adolescentes e jovens ao submundo do extremismo. Eles incentivam automutilação, abuso, tortura psicológica, crueldade contra animais e pedofilia. O terceiro são os aplicativos de mídia. Em outras reportagens de grande circulação mostram que aplicativos como este também aparecem desafios malignos que causam curiosidade e também enganoso senso de pertencimento. Os desafios são cheirar um desodorante aerosol, ficar pendurado com um fio enrolado no pescoço, permanecer sufocado por segundos, tomar alta dose de antialérgico, tomar grande quantidade de bebida alcoólica de uma vez, dar rasteira no colega que bate a cabeça no chão. E neste e em outros desafios, houve registro de mortes de crianças, adolescentes e jovens. Ainda o quarto, que são canais de vídeos. Em uma plataforma direcionada para crianças, como este, vimos canais que mostram desenhos alterados. Eles pegam personagens de desenhos e filmes infantis que fazem sucesso com as crianças e adolescentes e criam outros vídeos com personagens em relações íntimas, pedofilia, suicídio, violência e usando drogas. E ainda redes extremistas. Nós temos acompanhado os tristes ataques que as escolas têm sofrido em nosso país, fortalecidas por redes extremistas no submundo da internet, por pessoas que procuram as creches e as escolas para cometer crimes. Vocês já passaram por situações como estas?
quais têm sido as demandas de sua casa a respeito da segurança dos filhos na era digital. Escrevam para o Instagram icm.organizaçãoemétodo para pensarmos juntos essas situações complexas do nosso tempo. Nós tivemos acesso a esses casos por meio dos relatórios e reportagens e também dos relatos dos irmãos, tanto que temos contato pessoalmente quanto que temos conexão por esse Instagram. E quais são os motivos para a falta de segurança? As pesquisas indicam duas falhas. A segurança é comprometida pela ausência de monitoramento do conteúdo, pelas plataformas e pela sociedade, e também pela ausência de vigilância dos filhos por pais, mães e responsáveis. Essas reportagens e relatos são um alerta para nós. E como identificar se algo está acontecendo com os filhos? Mantendo intimidade com eles e atenção nas suas linguagens e expressões. Observem os filhos, os amigos, os acessos, os eletrônicos, a mochila, o guarda-roupa. Os pais não devem ficar constrangidos pela privacidade dos filhos. Nós somos chamados a exercer um compromisso com a autoridade social e espiritual, em obediência aos mandamentos do Senhor e às leis do país. Não podemos deixar os nossos filhos distantes, sem conversa e orientação, envolvidos por recursos enganosos, por terem sido amedrontados ou por medo da reprovação dos pais. Eles precisam de acolhimento e orientação, de amor e limites, da segurança da família. Precisam ser ensinados a usar as telas com moderação, ou seja, pequeno tempo, com supervisão e seleção do conteúdo. Por esse motivo, no próximo episódio, vamos abordar orientações e aplicativos que contribuem com essa tarefa. Para o uso da internet e para modo seguro de lidar com a nossa família. Irmãos, como pais, mães e responsáveis, tomamos o trabalho de Ana na educação de Samuel como exemplo para a nossa casa. E o texto que nos acompanha se encontra em 1 Samuel 1,15. Porém, Ana respondeu: Não, Senhor meu, eu sou uma mulher atribulada de espírito. Nem vinho nem bebida forte tenho bebido, porém tenho derramado a minha alma perante o Senhor. Irmãos, para Ana, um grande problema era a infertilidade. Ela não podia gerar filhos, vivia em um tempo em que o Senhor não se manifestava e mesmo assim procurou o templo para chorar aos pés do Senhor. Para as famílias deste nosso tempo, um grande desafio tem sido aprender a lidar com o impacto da tecnologia na saúde e na segurança da nossa casa. Mas o nosso Deus maravilhoso dá aos servos recurso para cada tempo. Se o Senhor nos mostra um problema, Ele também nos mostra os recursos para a solução. Ana buscou o Senhor, os discípulos caminharam ao lado de Jesus e nós temos um presente na nossa geração, uma presença permanente que vive em nós, não dorme, não nos abandona, o Espírito Santo eterno, glorioso, companheiro, consolador, orientador. Desperte, irmãos, e ore. Ele tem falado com cada família que o busca com sinceridade, chorando aos seus pés de todo o coração, como nos ensinou Ana. Que o Senhor nos abençoe grandemente. A paz do Senhor Jesus. Já falamos aqui que os instrumentos de percussão têm uma grande importância na igreja. São eles que determinam o ritmo, como os louvores são tocados e entoados. A tia Janaína está ensinando o louvor, eu clamo, eu oro, e hoje ela vai trabalhar com a meia-lua. Então, como o pastor Josias sempre diz, você já sabe. Pegue o seu instrumento e vamos aprender. A paz do Senhor, crianças, adolescentes, irmãos. Glória a Deus por mais uma semana, mais uma aula que podemos aprender sobre os sinais da música, sobre como tocar o louvor para louvarmos o nosso Senhor. E o louvor é eu clamo, eu oro. Este louvor que estamos aprendendo é um louvor de clamor,
Ele é suave, solene, que nos leva a uma plena comunhão com o Senhor. Na aula passada, começamos os instrumentos de percussão. E foi a clave. Isso mesmo. E a tia comentou que hoje seria um outro louvor de percussão. Vocês estão lembrados? E é Meia Lua. Aqui está a minha. E a sua já está aí do seu ladinho? Se ainda não estiver e você tem Meia Lua, corre lá que dá tempo de você pegar. Vamos então começar aprendendo os ritmos? Aqui no primeiro ritmo, que nós já sabemos que este louvor está no compasso quaternário, quatro tempos para cada compasso. Então, aqui está. Um, dois, três, quatro. Olha bem, o primeiro tempo, vocês já conhecem, é uma pausa de semínima. E pausa é silêncio. Então, primeiro tempo, silêncio. Segundo tempo, olha a figura semínima. Nós vamos tocar. Aqui está mostrando a simbologia da nota na percussão. Semínima, tempo 2, toca. Tempo 3, outra pausa de semínima, um silêncio. Tempo 4, vamos tocar. Agora, vamos ver na meia lua. A tia vai contar e vai tocar. Pausa no primeiro. Um, dois, três, quatro. Vamos de novo? Conta comigo. Um, dois, três, quatro. Isso mesmo. E nós temos uma outra forma aqui também, olha. Esta figura nós já aprendemos que é a semibreve. Ela, olha, ovalzinha, branquinha, ela não é pretinha. Ela está dizendo que você vai segurar, rufando a meia lua, os quatro tempos. Um, dois, três, quatro. Vamos lá. Segurou a meia lua e levemente nós vamos rufar até completar os quatro tempos. Um, dois, três, quatro. E vai ter alguns momentos no louvor que vão ser dois compassos. Então, nós vamos segurar, na verdade, oito tempos. Quatro tempos num compasso e quatro no outro. Vamos fazer duas vezes seguidas, sem parar. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Isso. Agora, vamos lá. Conhecer... Próximo slide, aqui está, vamos chamar de partitura, né? Mas é a folha que nós temos lá, olha, do Projeto Aprendiz, está disponível no site ciasmaranata.com.br. Vocês vão encontrar tudo sobre o louvor Eu Clamo, Eu Oro. Aqui na introdução vai ter uma batida, outra batida, rufei. Uma batida, outra batida, rufei. Aqui está a legenda para lembrar. Bolinha bate, os pontinhos treme, quer dizer para rufar. Vamos fazer só a parte da introdução? A tia vai solfejar as notas, né? Porque ele é um instrumento de percussão. Então a tia vai solfejar as notas, fazendo um instrumento melódico. E aqui está o instrumento de percussão meia-lua. Introdução. Dó, lá, dó, si, sol, si, lá. Dó, lá, dó, si, sol, si, lá. Aí nós vamos ter a primeira estrofe que, olha, toda limpinha. Não tem nenhum instrumento. Hora de adorar o Senhor aqui na primeira estrofe. Aí... Nós vamos começar quando? Quando eu olho lá, desculpa, quando eu olho para a cruz. Vamos rufar a frase todinha, levemente. Aí depois esperar. Sei que a vitória chegará. Depois,
pois por mim morreu Jesus. Vamos rufar toda essa frase. Depois vem outra frase de silêncio. Aqui podemos chamar de coro. Nós vamos permanecer tocando igual a introdução no segundo e quarto tempo. E vamos rufar no final da frase. E aqui no finalzinho vamos repetir conforme a introdução. Viu? Não é difícil, é fácil. Então agora nós vamos acompanhar o louvor. Pegue a sua meia-lua que nós vamos tocar juntinhos. Amém? Bom, agora quero te dar uma dica de estudo. Olha que interessante. Chama o seu amigo da igreja ou o seu irmão que também toca meia-lua para vocês treinarem juntos. Vai lá no YouTube, pode ser no programa Anunciando o Evangelho Eterno ou também na EBD e vê direitinho a aula que teve esse instrumento. E nós vamos treinar todos juntos. Amém? Assim vocês vão ficar bem seguros quando for tocar na igreja. E também pode estar ensinando outros irmãos, outros amigos da igreja. Olha que bênção, não é mesmo? Combinado? E agora, meus irmãos, na próxima aula será o instrumento chocalho. Gostaríamos muito da presença dos nossos pequenos. Então, papai, mamãe, conto com vocês para trazer os nossos queridos para a aula. Amém? Um abraço para todos e a paz do Senhor Jesus. Todos nós gostamos de ir a uma festa. Numa festa, encontramos os amigos, conversamos e as crianças, intermediários, adolescentes, claro, podem brincar à vontade. Mas eu quero convidar vocês a pensarem numa coisa. Numa festa que não é a festa que nós estamos habituados a ir, um aniversário de um amigo, de um parente, mas uma festa preparada por Deus. Não haverá um momento de alegria maior do que este, da festa preparada por Deus. E eu quero te dizer que você está sendo convidado para participar dessa festa maravilhosa. Hoje, na aula para as crianças, intermediários e adolescentes, a professora Carla Figueiredo vai nos falar sobre o tema A Grande Festa. Nós saudamos a cada criança, intermediário, adolescente e aos nossos queridos irmãos com a paz do Senhor Jesus. Ao longo desses meses, nós temos estudado sobre os segredos do livro de Cantares. E nessa quarta aula,
vamos estudar sobre a grande festa. Convido que todos leiam comigo o versículo que está sendo projetado no slide, porque ele vai dar base para a nossa aula. Comei, amigos, bebei abundantemente, ó amados. Cantares, capítulo 5, versículos 1b. Em breve, Jesus vai voltar e no céu acontecerá uma grande festa. As bodas do Cordeiro. Bodas é casamento. E será o casamento de Jesus com sua noiva, a Igreja Fiel. Nessa grande festa haverá fartura de bênçãos, da alegria do Espírito Santo. E o Espírito Santo tem convidado a todos a participarem deste momento. Mas, infelizmente, nem todos vão participar dessa festa, porque muitos não aceitaram o convite, preferiram escolher um caminho de desobediência à palavra de Deus. E isso é tão importante que o Senhor teve o cuidado de deixar uma explicação na palavra sobre este momento, uma parábola que conta a seguinte história. Um homem estava preparando uma grande festa e ele mandou o seu servo convidar a todos. E quando a ceia já estava preparada, ele falou para o seu servo: chame todos os convidados. Venham, pois está tudo preparado. E o seu servo ali começou a chamar os convidados. Mas muitos negaram o convite, disseram que não poderiam ir a esta festa. Muitos deram desculpas e consideraram que o momento que estavam vivendo era muito mais importante do que estar naquela festa. Então o dono da festa mandou o seu servo convidar a todos que ele encontrasse. Todos teriam o direito de entrar naquela festa. E muitos aceitaram o convite e viveram aquele grande momento, porque naquela festa havia lugar para todos que aceitassem o convite. Essa é a palavra do Senhor para a nossa vida. E ela nos ensina algo muito interessante. O nosso Deus, Ele está nos convidando para uma grande festa no céu. O Espírito Santo tem nos convidado dia após dia. Tem convidado a muitos a aceitarem Jesus como seu Salvador. Tem insistido para que todos entrem nessa festa gloriosa, as bodas do Cordeiro. Mas muitos continuam fazendo coisas que não agradam ao Senhor, continuam não aceitando o convite, fazem as coisas conforme a sua vontade, se envolvem com as coisas dessa vida e, infelizmente, não estão se preparando para esse momento. Porque quanto mais a nossa comunhão vai diminuindo, os nossos olhos começam a enxergar as coisas dessa vida. E muitas vezes o coração se envolve com tudo isso. Mas nós precisamos orar ao Senhor, lutar pela nossa bênção, para que a nossa comunhão cresça a cada dia, para que a nossa intimidade com o Senhor cresça, para que possamos viver experiências maravilhosas com o Senhor. Porque assim, com a nossa comunhão crescendo a cada dia, os nossos olhos espirituais vão estar abertos e cada um de nós vai conseguir enxergar a bênção da eternidade, conseguirá enxergar as promessas do Senhor sobre a nossa vida e o nosso coração vai estar sempre no Senhor. Estaremos sempre no caminho que nos levará à eternidade. Que cada um de nós possa pensar sobre o ensino dessa aula, refletir em seu coração, buscar ao Senhor para estar preparado para este momento maravilhoso. Que essa palavra seja uma bênção para todos nós. A todos, a paz do Senhor Jesus. Muito em breve o Rei vem. Sim, Jesus vem. Muito em breve.
Em todas as edições do programa Anunciando o Evangelho Eterno, nós sempre lembramos de um projeto maravilhoso com resultados cada vez mais notáveis. E você também pode se beneficiar dele, que é o projeto de assistência espiritual da Igreja Cristã Maranata. É simples participar. Você terá apenas que fazer uma ligação que é gratuita e pode ser feita sempre que você precisar para este número que está aparecendo aí na tela. 0800-707-3076. A pessoa que vai te atender vai transmitir uma palavra da parte do Senhor para a sua vida e ainda vai orar por você. Tudo isso gratuitamente. Aponte a câmera do seu celular para este QR Code que está aparecendo ao lado do número do 0800 e o seu aparelho vai ser redirecionado automaticamente para essa ligação. E é bom repetir mais uma vez, ninguém vai te pedir qualquer contribuição financeira, nem mesmo uma oferta. É tudo de graça mesmo. Ligue sempre que desejar. Você quer conhecer mais sobre a Igreja Cristã Maranata e os nossos projetos? Acesse as nossas redes sociais, baixe os aplicativos da Igreja Cristã Maranata e da Rádio Manaim. Ouça louvores, mensagens bíblicas 24 horas por dia. Compartilhe os nossos conteúdos. E aqui, no canal da Igreja Cristã Maranata no YouTube, você encontra a quantidade notável de conteúdos e uma programação adequada para você e para toda a sua família. Agora, nós queremos chamar a atenção que entre todos os conteúdos, programas, um deles é muito especial, a Escola Bíblica Dominical, que vai ao ar todos os domingos, ao vivo, às 10 horas da manhã. E não esqueça de se inscrever no nosso canal. E assim, chegamos ao final desta edição do programa Anunciando o Evangelho Eterno. Na semana que vem, se o Senhor permitir, estaremos juntos mais uma vez. Maranata, o Senhor Jesus vem. Oi, Guga. Oi, Elo. Você acompanha os vídeos da Igreja Cristã Maranata no YouTube? Sim, não perco um. Que bom. E dá o seu like em todos eles, né? Quando me lembro, sim. Isso é mesmo importante? Muito importante. Sabia que ao dar o seu like no vídeo, você ajuda a divulgá-lo e fazer com que outras pessoas o assistam também? Como assim, Elo? Dar like, que é esse sinal de joinha, é uma forma de dizer que você gostou do vídeo. Ao receber muitos likes, o YouTube entende que o nosso vídeo vai interessar a mais pessoas e mais pessoas vão conhecer as mensagens, louvores e outros conteúdos que estão no canal. Os compartilhamentos ajudam a impulsionar o conteúdo e alcançar milhares de vidas. Puxa, vou dar o like sempre a partir de agora. É isso aí, Guga. E vocês, meus irmãos, costumam dar like nos vídeos da nossa igreja? Faça isso e ajude a espalhar os conteúdos da Igreja Cristã Maranata e edificar muitas pessoas. E aí, quem ainda não se inscreveu, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações. Assim, o YouTube pode notificar você sempre que tiver um vídeo novo. É isso aí, Guguinha. E se você quiser enviar um culto ou um louvor para um familiar ou amigo, é só clicar no botão compartilhar e depois em copiar o link e ele já fica pronto para você colar no WhatsApp. Simples e fácil. Mas, Guguinha, se eu quiser rever uma aula das crianças ou ainda ajudar meu vovô a assistir a EBD da semana, como eu faço? Elô, é muito simples. Quando você acessa o canal, você vai em playlist, lá está organizado. Pelos dias da semana, EBDs, programa Anunciando o Evangelho Eterno,
aula das classes e até os louvores de crianças e da igreja. Guguinha, eu não sabia disso. Que legal! Agora fica muito mais fácil encontrar. E você ainda pode usar a busca e digitar o que você quer procurar, Elo. A gente não perde nada. Irmãos, para contribuir com o crescimento e a expansão do canal da Igreja Cristã Maranata, faça cada um a sua parte. Evite criar canais abertos e postar conteúdos em suas contas particulares. Muito bem, Elo. Se cada um contribuir, nossa comunidade no YouTube vai ficar cada dia maior e mais forte, para a honra e glória do Senhor. Amém, Guga. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Até a próxima.